chegamos ao mês de junho, quem diria, nos demorou uma área enorme. Você tirou foto dos quatro semana passada? Eu tirei. Pra mandar ela? É, eu mando. Manda um oi pra mim no Instagram que eu te mando. Aí me dá um seguidor também. Dá o quê? Me dá um seguidor. Eu já tô te seguindo. Manda um oi pra mim. Fala que você é minha aluna daqui. Pede a foto que eu te mando, ok? Como são muitas pessoas. Eu vou lembrar que é você. Mas é bom assim, ó, oh, sou aluna e tal, porque dá uma corda. Ó, semântica. O que que é semântica? A semântica é o estudo do sentido, o significado das palavras, tá? Ouviu assim, qual é o valor semântico de tal palavra? Toda vez que aparecer isso num texto, está se referindo ao sentido, ao significado que essa palavra vai ter naquele contexto, tá? Então, semântica é a parte da gramática que estuda o significado dos vocábulos. É a parte da gramática que estuda o significado das palavras, tá? Tem alguns assuntos que são recorrentes, por exemplo, denotação versus conotação. Ou sentido denotativo, direto vira assim, né? Sentido denotativo. Sentido. É o real. Sentido denotativo e sentido conotativo. Eu gosto mais de sentidos, mas como não sei como pode aparecer na prova de vocês, vou explicar todos os nomes. Sentido conotativo ou figurado. O que seria isso, turma? Quando a gente usa as palavras, elas estão no sentido básico, no sentido comum, na significação comum delas, nós usamos o sentido denotativo, tá? Então, ó, o sentido denotativo ou o sentido denotativo ou a denotação ocorre quando os vocábulos, que são as palavras, são utilizados com significado comum, com sentido básico, ou seja, aquele que a gente lembra do dicionário, de esse macetezinho, de dicionário, de dicionário, pra você lembrar de e de, tá bom? Então, ó, ocorre quando os vocábulos são utilizados com o significado básico, comum, o macetezinho do dicionário, tá? Ó, eu quero um gato laranja, tipo garfo. Eu quero um gato laranja. Gato aqui significa o animal, o felino. Quero um gato laranja, fofinho, gordinho. Quero um gato assim. Gato aqui é um animal. O animal. Tudo bem? Sentido básico. Agora, o sentido conotativo, ó, conotação, conotativo, é um sentido criado pelo contexto. Sem ser. Ok? Então, ocorre quando
sentido, com um novo significado. O qual foi criado por um contexto de uso. Ó, ele é um gato. Nossa, você viu aquele cara? Ele é um gato. Gato aqui não está significando um animal, um felino. Significa uma pessoa bonita. Então, quando as palavras significam aqui, ó, bonito. Quando as palavras são usadas com sentido ampliado, conotação no sentido figurado. Isso é uma questão comum que aparece. Se na alternativa em que não há um sentido denotativo, ou assinale o significado, é a opção em que a palavra foi usada com sentido ampliado, ou o que aconteceu no sentido conotativo ou figurado, pode pedir uma que tem ou uma que não tem. E é tranquilo. Depois que você olha assim, só tem que tomar cuidado com o seguinte. Às vezes a gente usa o sentido conotativo ou figurado sem perceber. Eu vi uma redação essa semana, tipo, o país sente medo. A gente não pode sentir medo. Sentimento que são as pessoas, né? Esse é sentido figurado. Aí tem gente que às vezes vai escrevendo e não percebe que usou o sentido figurado escrevendo. Aí tem que tomar cuidado com isso, tá? Porque se você lê um texto, você consegue perceber se é sentido denotativo ou conotativo. Ó, eu tenho coração. Aquela menina tem um coração de ouro. Coração de ouro significa que ela tem literalmente um coração de ouro. Poxa, ela tem um coração de ouro, ela tá muito próspera, né? Literalmente, um coração de ouro. Então, um coração de ouro significa que é uma pessoa o quê? Boa, gentil. Viram a diferença? Ficou claro? Então, ó, denotação e conotação. Agora a gente vai para a parte. Próxima parte. É bom, né? Meio sem açúcar. É, não precisa de açúcar. Falando. Conseguiram entender isso aqui? Alguma dúvida? Sinônimo e antônimo. Sinônimo, a gente usa os sinônimos para evitar a repetição de palavras dentro de um texto, tá? Então, ó, o uso acontece para evitar repetições. Ok? Os sinônimos são palavras de sentido semelhante. Sinônimos são palavras com um sentido semelhante, parecido. Ó. Feliz, alegre, contente, tem o mesmo campo semântico, né? Feliz, alegre, contente, porque essas palavras são sinônimas, tá? Ó, antônimo. O antônimo, ó, significa contrário.
contrário. Então, o uso ocorre com palavras de sentidos opostos, sentidos opostos. Feliz, triste. Rápido, devagar. Tudo bem? Então, ó, o sinônimo você usa para evitar repetição. Feliz, alegre, contente. Contrário de feliz, triste. Contrário de rápido, devagar. Então, o antônimo é sentido oposto, contrário. Então, aqui, oposto. E quando for sinônimo, semelhante. Semelhante. Alguma dúvida? Então, ó, sinônimo, semelhante, parecido, antônimo, pode lembrar assim, ó, ao contrário. Vai lembrar, ó, ao contrário. Sempre tentem buscar algum tipo de analogia, mnemônimos, que são palavras para você auxiliar na lembrança. Isso se chama estudativo. Ok? Eletrizante e chocado. Essas palavras é comum aparecer assim também, ó. Sinai, alternativa em que a substituição das palavras mantém o sentido ou altere o sentido. Nesse caso aqui, trocar eletrizante por chocado mantém ou altera o sentido? Prestem muita atenção no sentido das palavras. Usando essas frases em um contexto, seria o mesmo sentido? Ó. Eletrizante. No filme foi eletrizante. A atuação no filme foi chocante. Eletrizante e chocante tem o mesmo sentido? Não, não, não. Ai, que bom, aprendendo. Olha só. Eletrizante tem um sentido, um significado mais positivo, não é? Nossa, aquela atuação foi eletrizante, que deu uma sensação boa, envolvente. Agora, aquela atuação, foi chocante. Chocante aqui? Choca, que aterroriza, ou que gera um espanto. Então, o chocante aqui tem uma ideia negativa. Então, quando vocês forem responder uma questão como essa, prestem bastante atenção no campo semântico das palavras, o sentido dentro de um contexto, porque facilita. Tudo bem? Anota isso aí.
Posso pegar essa parte aqui? Posso. Canário, beija-flor, bem-te-vi, sabiá, são tipos, não é? De quê? Pássaros. Então, hipônimo e hiperônimo. O hipo significa algo que é mais específico, tá? E hiper significa algo que é mais geral. Tudo bem? Então, ó, suco, refrigerante, vinho, cerveja, chá, são tipos de bebida. Bebida é a palavra geral que engloba todos esses tipos. Então, ó, específico, aqui eu tenho que ver. Tipos. Brasil, Chile, Bolívia, Paraguai são países. Então, países é o
geral, é a nomenclatura geral. E quando eu coloco os nomes próprios, eu estou especificando. Então, o que especifica? Hipônimo. O que generaliza? Hiperônimo. Canário, beija-flor, bem-te-vi, sabiá, são tipos de pássaros. Então, tem uma relação intrínseca aqui. Às vezes, a gente consegue criar subtipos. Refrigerante é outro tipo de hipônimo. Coca-Cola, Fanta, Guaraná, Pepsi, Sprite. Tudo bem? A gente pode fazer o hipônimo do hipônimo. Agora, quando a gente fala refrigerante, coloca os tipos de refrigerante, quem vira o hiperônimo? Aí se colocar só Coca, Pepsi, né? Aí já é o quê? Hipônimo. Entendeu? Deu pra entender? Então tem que ficar atento dependendo do contexto. Eu posso especificando mais. Deixa eu ver. Canário, belga, canário, não sei se tem alemão, francês. Aí tem, deixa eu ver, papagaio africano, tem papagaio brasileiro, maritaca, entendeu? Tem uns tipinhos. Calopsita, verde, azul, amarelo, rosa. Tudo bem? Posso pegar a parte de cima e o lado de lá? Já? Alguma dúvida até aqui? Estão conseguindo entender? Que bom. A semana passada eu fiz umas questões, mas eu errei tanto. Mas é isso. Você erra e acerta. Que é isso, cara? Esse é o caminho. Não, foi antes de ela, porque semana passada eu não vi. Aí, mas eu tava no ritmo, né? Começando a fazer questão já, fazer revisão, aí eu fiquei doente, falei que ótimo. Maravilhoso, aí revisando tudo. Tem que voltar, né? Eu tava fazendo por site mesmo, site de questões que tem. 10 questões.